clube é do associado, né? Então, nada mais justo do que reconhecer isso. É um enorme prazer estar recebendo aqui os associados com tantos anos de amor ao clube. E nada mais justo do que essa contribuição, esse reconhecimento que já foi praxe aqui no Santos Futebol Clube. E a gente está trazendo novamente essa feliz homenagem a todos. Então, Gesseco, receba nesse momento, então, todo o carinho do Santos Futebol Clube. O senhor que, de todos os sócios aqui presentes, é o sócio mais antigo. Ganhou uma camiseta personalizada do Santos. Vira para a foto, seu Gesseco. São quantos anos de associado? 73. A maior glória que eu podia esperar do meu time do coração, né? Senhor José, muito importante. Ayubi, 4-6. Gostei imensamente. Na realidade, o Santos é homenageado com a presença desse sócio com mais de 50 anos de clube. Que bom termos todos aqui, a família Alvinegra reunida. Com 93 anos, mais de 60 anos como sócia do clube, a senhora se sente responsável pelo que o Santos é hoje, com mais de 100 anos de história? É, porque eu torci muito, né? Vibrei muito, pedi muito a Deus, né? E eu fiz muita molecada santista, carregava eles pela mão para o Santos. Não cobrava da molecada naquele tempo, eu passava a mão na molecada e carregava. Virou tudo santista. É a prova de que nascer, viver e no Santos morrer, é um orgulho que eles podem ter.